Fala aí galera, aqui é o Dimitri com mais um gameplay, bora fazer essa porra aí que bagulho é louco, vamos que vamos, estamos aqui no Point Blank e hoje iremos jogar de Shaytech M200, por quê? Porque a Ana Crutch, eu espero que eu esteja falando essa, Crutch, porque a Ana pediu pra gente jogar de sniper, tá? Ela pediu pra gente jogar de sniper, certo? Então a gente vai fazer em busca do piercing shot, porque eu quis. Pode ir lá e denunciar. Vamos que vamos. E bom, são 7 minutos pra gente jogar aí. Tem que fazer a gameplay rapidão. Tem que ser frenético. Tem que valer a pena, mano. Vamos que vamos. Tomei tiro. Não sei de onde tá vindo. Ali. Achei. Quando achei, eu morri. Beleza, vamos lá. Em busca do piercing shot na Face Rock, cara. Face Rock é um mapa muito legal. Um mapa que eu curto pra caralho. Porque, sei lá, é frenético. Consigo jogar muito bem nesse mapa, cara. Eu não sei por quê. Eu espero que lote lá. Tá lotando, mano. Tá lotando, ó. Se deu balança, por que tá lotando? Meu braço tá travado por quê? Porque eu treinei perna. Treinei perna. Caralho! Que porra foi essa que eu falei agora, mano? Que porra foi essa que eu falei agora? Meu braço tá travado porque eu treinei perna hoje. Ai, sai daí, louco! Doente! Sai daí, ó! Corno. Ó, piercing. Ó. Sai daí, louco! Eu pulo, eu vou ficar aqui, foda-se. Ó. Cadê? Volta aqui, ô corno. Esse cara tá chato. Não acerta esse cara, velho. Ó, o piercing shot. Ó, todo mundo vindo junto. Ele nem mirou em mim, porra! Sai pro Keizari! Toma. Ah, mano, vai se fuder, caralho. Em busca do piercing shot aqui, geralmente acontece um piercing shot na Face Rock, mas não tem meio que noção, tá ligado? Tipo, não tem um lugar que você fala bem assim, ah, eu vou aqui, eu vou fazer um piercing shot. Tipo, não tem. Mas enfim, vamos lá. A Ana pediu pra gente fazer uma partida. Nossa! Uma partida de. Ele não tá mirando, velho! Pediu pra gente fazer uma partida de sniper, a gente tava fazendo uma partida de sniper e vamos tentar um piercing shot pra ficar legal. Pô, velho. Só dá pra ver as perninhas dos malucos lá. Até babei aqui, velho. Falei em perna, tá ligado? Daí. Tá daí o corno. Vamos lá! Sai pro Keizari! Ih, caralho. Ih, caralho. Ó. Morreu. Valeu. Ninguém ali em cima. Ninguém aqui também. Sai daí, ô seu corno. Vamos que vamos. Esse é o mapa das Killing Spree, velho. Porque você faz. Você faz muito Killing Spree aqui, tá ligado? Você mata muita gente em seguida, assim, tá ligado? Sem parar, tá ligado? Tô vendo ninguém, velho. Caralho, que spot ruim da porra, mano. Sai daí, louco. Ah, o cara só fica ali, velho. Sai daí. Nossa, mano, que ódio, velho. De cara que só fica em um lugar, velho. Mas me dá um ódio, velho. Que ele fica toda hora no mesmo lugar, tá ligado? Toda hora no mesmo lugar. E é ruim de acertar ele ali, velho. Sai daí, eu! Seu cansado. Opa. Ih, cara. Ih, cara. Eita porra. Meu Deus. Acertei. Bora lá. Ó, o piercing. Ah, só tinha um embaixo. E ainda morri. 19/5. Vamos que vamos. Falta 3 minutos. A gente vai jogar duas, hein, mano. Você vai jogar duas, cara, porque uma só parece que não vai dar, não. Vai ser muito curto. Ô, volta aí, louco. Deixa eu mostrar um bagulho louco. Bom, não era você que eu queria, mas pode ser você também. É o cara lá que eu queria, ó. Também não era esse. Eu vi que era um outro nome. Era um alemão, não sei o quê, ó. Ó lá, ó. Ó o cara onde tá, ó. E como é que ele acerta, velho? Como é que ele acerta? Olha a quantidade de barricada que tem ali, velho. A quantidade de barricada que tem ali, mano. Filha da puta acerta de. Tipo. Sei lá, mano. Sei lá, ele é cagado. Ele. Eu sei lá. A quantidade de barricada que tem na minha frente, mano. A quantidade de barricada que tem na frente, tá ligado? Ó, mesmo pixel merda. Tipo, não tem onde ver alguma coisa nesse pixel aqui. Esse pixel é uma bosta lá. Tipo, o cara tá ali. Opa. Olha que merda!
Olha o lugar que você vai ver o cara. Não dá pra usar isso aqui. Não dá pra usar isso aqui. Bora lá por cima. Que por cima dá umas fights legais de vez em quando, ó. Se tiver alguém vindo por aqui, né? Ai! Sai daí, seu bosta! Vou pegar sua arma. Vai que dá sorte. Ai, caralho! Ai! Morreu. Bora meter o louco na base dos malucos. Que? Quase que fiz por senhora. Mano, que arma torta do caralho, velho. Eu não sei onde eu tô mirando, mas eu tô matando. É por isso que o cara tava acertando o tiro em mim, tá ligado? Pegou meu sniper, né, seu safado? Ô, oh, volta aqui. Ô, oh, volta aqui. Eu vou te buscar lá embaixo, velho. Eu falei que ia te buscar lá embaixo. E o cara aqui ainda me atrapalhou, porra. Devolve minha sniper. Ó, afirmativo, devolveu. Vou pegar essa cara de novo, velho. Ele não sabe o que ele tá fazendo. Ele tá atirando, mas ele tá acertando, velho. Essa cara é muito zoada. Nossa. Ó, em cima. Perdeu! Perdeu! Bora lá, opa. Aí você fala bem assim, porra, Jimmy, você tá animado hoje? Porque eu acabei de tomar 700 gramas de açaí, velho. São 0,7 quilos de açaí, pós-treino. Então, tamo como? Tamo no pique, porra. Me patrocina aí, ó, o pessoal que vende açaí, pelo amor de Deus. Açaí é muito bom, cara. Porra, cara, não consegui salvar, meu brother. Opa. Oh, por que que você virou na hora que eu tô chegando? Fica de costas, porra. Não dá pra ver nada daqui, ó. Ihu! Ó, é a cara, mano. É a cara, mano. É a cara, é a cara. É a cara, ele atira e a embute funciona. Ai! Cadê o piercing shot, cara? 3, 2, 1. Não! Eu quase consegui agora nesse último lance. Nesse último lance eu quase consegui, mano. Quase consegui. Bom, não foi dessa vez que a gente conseguiu com o arsenal Pink Pig. Não precisa. Só. Tá gol. Não pode ser, tanto faz. Foda-se. Não conseguimos com o arsenal Pink Pig, a gente vai pegar outro arsenal. Tem L11 aqui nessa porra? Eu acho que não. A gente tem Sheitec, temos Dragon 9, temos SVU, nem fudendo. Tactilite T2, bora de Tactilite, Spider, dourada, pra dar sorte. Dourada, cor do ouro. Arroba Camp com máscara, vai, porra. Que porra nenhuma. Ó, 160 kills, é isso. Põe em Burning Hall. Bora botar Burning Hall, então. Burning Hall. Por que Burning Hall? Vai lotar, né, mano? Eu poderia colocar Two Towers. Ah, Two Towers é legal. Training Camp. A gente pode colocar umas paradinhas diferentes, né, mano? Tipo, Porto Acaba. Ninguém mais joga essa porra no Porto Acaba. Bora jogar modo Sniper na Porto Acaba. É da hora jogar modo Sniper na Porto Acaba, cara. É melhor que na Mistation, se pá, velho. Vamos que vamos. Eita, porra. Que... Ah, tá. Esse aqui? Sei lá. Bali... Mano, Tactilite, velho. Eu vou passar raiva. Vou passar raiva com essa sniper. É os malucos. Eu queria passar raiva desse jeito. É. Exatamente. Bora lá. Esse aqui é o Pixel, ó. Salve pro Gustavo. Bora lá, esse aqui é o Pixel, ó. Aquele ali também é o Pixel do Piercing Shot, ó. Todos esses dois, ó. Tomou. Esse aqui é o Pixel, mano. A gente fica aqui a porra do mapa inteiro, velho. A gente pega aqui pra caralho, ó, o cara ali. Eu, passou aqui. Tá pulando ali. Deixa lá, foda-se. Oh, e aí, maluco? Você me viu, né? É.
Não viu mais, morreu. No céu tempão e morreu. Ihu! Bora lá. Opa. Morreu aqui. Cadê os caras, louco? Bora fazer uma zona na base dos caras. Respawn. Ué. Aí, te fodeu. Ah, tô sem bala. Não sei que merda eu fiz, foda-se. Fui de rap, maluco. De rap perigoso, mano. Ai. Peguei aqui, tem esse cara aqui, ó. Oh, quase acertei. Oh. Oh. Ah, peguei, pô! Eu ia falar o piercing shot. Só que era no cara da frente, no cara da frente do meio. Eu acabei pegando do meio de trás, tá ligado? Ah, piercing shot. Conseguimos o objetivo. Aninha Crutch. Crutch. Eu não sei falar o nome dela direito. Eu espero que eu esteja falando o nome dela direito. Nome difícil. Nome bonito, mas difícil. Acontece. Coisa de catarinense. Sul catarinense. Não, sul catarinense não. Santa catarinense, né? Não é sul. Tem nada de sul, viu? Você tá viajando, velho. Tá na Disney, cara. Vamos lá. Ai! Não, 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 não. Oh, você perdeu aí, brother. É o quê? Não, não quero madeirão, não. Eu quero K98. K98 é... Que porra é essa aqui, velho? Sai pro Albax! A.L. Bax. Ó. Tá. Deixa essa porra de tactility pra lá, foda-se. Aí você fala assim, porra, Jimmy, por que deixa tactility pra lá? Essa porra não vira, velho. A mira da porra da arma não vira, não... Sai do respawn, porra. Sai! Caralho! Vocês são vesgo pra caralho, mano. Puta que pariu, tinha 6 caras atirando em mim ali, velho. 6 caras atirando em mim. Bando de vesgo. Do caralho. Essa K98 atira sozinha e eu posso provar. Não fui eu que matei ele, não. Oh! Ai! Olha lá, essa cara do 98 atira sozinha, velho! Porra! Bora lá! Pode. Sai daí! Fiu! Fiu! Sai do respawn! Não, respawn não! Respawn não! Respawn não! Respawn não! Respawn não! Aí ele sai do respawn e me mata! Beleza, meu bro. Tudo certo. Porra, Jimmy, não sei o que, mania de ficar apertando o tab, não sei o que. Eu aperto o tab o tempo todo mesmo, porra. Foda-se, eu gosto de ver meu frag lá, o fodão lá em primeiro. Ô, louco, ô, ô. Ô. Isso aqui é de enrolação, porra. O cara tá atrás de mim atirando. Não, eu quero pegar outro. Ele veio atrás de mim, ó. Quer ver? Não veio. Quanto tempo a gente dura aqui? É, nada. Isso mesmo, a gente não durou porra nenhuma. Salvei, hein? Salvei duas, hein? Meu Deus, tô sem bala, tô sem bala! Sem bala, cara! 27-11, olha lá, meu frag fodão lá, 27. Oh, o maluco tá 20/4, que isso? Quem é esse maluco? Quem é esse Minus? Olha lá. Pera aí. Porra, 20/5? O maluco é a lenda. Que isso? God. Cadê ele? Cadê ele? Cadê o Minus? Olha ele lá, nasceu agora. Espero que ninguém me mate, ó. É, só vai falar. Eu quero acompanhar esse maluco, ele tá matando muito, velho. Olha lá, ele ali.
Todo tiro que ele dá uma kill, porra! Para de me matar, banda de filha da puta! Quero ver o maluco jogando ali! Cadê? Olha ele ali, ó. Nasceu ali, ó. Cada tiro que o maluco dá uma kill, velho. Morreu. Oh, era a minha kill. Cadê ele? Ali. Olha ele ali, ó. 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 Ah, ele tava esperando o cara aparecer ali. Olha ali, ó. Ó, uma aqui, ó. Bora ver, bora ver, ó. Olha lá, ele tá esperando o maluco, ó. Quero ver. Ah, nem fodendo, louco. Bom, se bem que é um pixel, né, mano? Isso aqui é um pixel. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Isso aqui é um pixel, né? Mas ele tá acertando demais, mano. Você não precisa ser um gênio pra saber que isso aqui é um pixel, tá ligado? Tipo, se você ficar aqui vai aparecer alguém ali, se você ficar mirado. Mas porra, ele tava acertando os caras assim que aparecia, velho. Isso é foda, tá ligado? Cadê ele? Cadê ele? Olha lá, ele matou dois! Cadê? Cadê ele? Olha ele aqui! Um! Ó, boa! Outro! Ó! Corre não que eu tô te vendo! Olha lá, ele tá esperando o cara de novo! Ele parou no meio do mapa pra esperar o cara, velho! Não, vai aí, pô! Aí você falou bem assim, porra, Dimitri! Aí você falou bem assim, porra, Dimitri, o cara tá jogando bem! O cara não é hacker, tá ligado? O cara só tem habilidade. Mas, tipo, você não me vê, tipo, se você olhar eu jogando aqui, você não vai me ver chegando aqui, tá ligado? Parar aqui e sentar e... Eu ia fazer isso agora. Eu fui demonstrar e ia matar o maluco. Mas, tipo, do nada você sentasse no meio do mapa, tá ligado? Pra mirar no cara e saber que o cara tá vindo ali, tá ligado? Ninguém faz isso. Nossa, mano. Parei de matar porque eu fiquei olhando pra esse filho da puta jogar fazendo merda. Puta merda. Oh! Pô, ele roubou minhas skills, velho. Tá vendo aí? Eu fui parar pra ficar olhando a porra do cara jogando e o cara roubou minhas skills. Roubou minhas skills. Não tô matando mais pra ninguém nessa porra também. E aí? Me fudi. Por quê? Porque eu fui prestar um serviço pra quem tá jogando a porra da sala. Pra quicar o filho da puta que tava de hacker. Foda. Tô sem bala, mano. Sem bala. Porra! Bora aí, 38-24! 38-24! Nada aqui! Aqui embaixo sempre tem, ó. Oh, no braço! Vesgo pra caralho, hein? De cara 98, a porra da arma que atira sozinha. Oh! Oh, ele tá travou ali, mano. Ah, mano, ele travou ali, cara. Era pra mim ter matado nessa travadinha que ele deu ali, cara. Ó. Caralho. Eu tomo um HSzinho embolado aqui agora. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se você não gostou, deixa o seu dislike. Porra, tio Jimmy, eu quero pedir a gameplay também. Como é que eu faço? Coloca nos comentários aí se você gostou do... Sei lá, se você gostou da sugestão de gameplay que o cara falou aí no chat, você vai lá e pô, dá like também. Mas se você tem uma ideia diferente, coloca o seu comentário e pede pro pessoal dar like aí. Enfim, é isso. Quem tiver mais like e tiver um comentário útil, porque às vezes o pessoal comenta umas merda que não dá pra fazer de jeito nenhum, que vai ficar muito merda e eu não faço. Enfim. Aí você vai ser escolhido. Mas quanto mais like, mais provável de você ser escolhido. Mesmo que seja merda. Deixa eu devolver a sala pro cara aí. Aí, é isso. Vou ficando por aqui. Até a próxima, Ana. Espero que tenham gostado da gameplay. E, bom, até a próxima. Partiu a nós e...
Foi.